Sejam todos bem-vindos ao meu canal Teologia ao Alcance de Todos. Eu sou o professor Lindberto Miranda, idealizador do projeto Teologia ao Alcance de Todos aqui no YouTube. E no quadro de hoje nós vamos estudar vamos assistir uma mensagem, O Últimos Dias. Essa mensagem foi pregada há quase 40 anos aqui no Brasil. Então espera, vem comigo. Se você descobrir quem está fazendo a interpretação, você vai ter aí 50% de desconto no curso Bacharel Livre de Teologia. Tem que marcar e ir no site e falar com a nossa secretaria. Então vamos direto ao que nos interessa. Matthew, the 24th chapter and the 3rd verse. Mateus, capítulo de número 24, versículo de número 3. And this is what the word of God says. E é isso que diz a palavra de Deus. And as Jesus sat upon the Mount of Olives, e estando assentado no Monte das Oliveiras, the disciples came unto him privately, saying, chegaram-se a ele os seus discípulos em particular, dizendo, tell us, when shall these things be? Dize-nos quando serão estas coisas. And what shall be the sign of thy coming? E que sinal haverá da tua vinda? And of the end of the age? E do fim do mundo? I want to use for a subject today. Eu quero usar como tópico hoje. The last days. Os últimos dias. I believe firmly well that we are living at the very closing days of this age. Eu creio firmemente que estamos vivendo no encerrar desta geração. I believe Jesus Christ is coming very soon. Eu creio que Jesus Cristo está voltando breve. And I would hope to give you what I believe God has given me today. Eu espero poder lhes dar hoje aquilo que Deus tem me entregado. Would you bow your heads, please? Curvem suas cabeças comigo, por favor. Dear Heavenly Father, as I come into your presence. Querido Pai Celestial, agora que estamos na tua presença. I pray for every man, woman, boy and girl in this stadium. Eu oro por cada homem, cada mulher, cada menino e cada menina neste estádio. And the hundreds of millions that watch by television. E as centenas de milhões que estarão assistindo pela televisão. Not only anoint me to preach this message. Não apenas unja-me para pregar esta mensagem. But I ask that you would anoint these people to hear and receive your message. Mas que tu também unjas este povo para receber e aceitar esta mensagem. Dear Heavenly Father, help us to glorify Jesus Christ. Querido Pai, que nós possamos glorificar a Jesus Cristo. We must decrease while you increase. Nós precisamos decrescer e ele precisa crescer. And I'll ask it in the name of Jesus. Tudo te peço em nome de Jesus. And everyone said amen and amen. E todo o povo diga amém. Some time ago I was asked to address a group of preachers in the city of Washington D.C. Algum tempo atrás me pediram para pregar a grupo de pastores na capital dos Estados Unidos, Washington. These were to be some of the most powerful preachers in the United States of America. Estes eram os pastores e pregadores do evangelho mais usados por Deus nos Estados Unidos da América. As I was seeking God, asking him for direction as to what I should preach. E eu buscando a Deus, pedindo a ele direção sobre o que pregar. The Spirit of God spoke these words to my heart. O Espírito Santo de Deus falou estas palavras ao meu coração. He said, you tell them this. Dize a eles isso. There would be many powerful preachers there. Havia muitos pregadores do evangelho poderosamente usados por Deus ali. There would be some congressional leaders from American government there. Estavam ali alguns dos líderes do Congresso dos Estados Unidos. He said, you tell them this. O Espírito disse, fala a eles isso. Everything that has happened all over the world. Tudo o que está acontecendo ao redor do mundo. The military. Militar. The economics. A economia. Political structure. A estrutura política. All of it has been directed by the Holy Spirit. Tudo está sendo dirigido pelo Espírito Santo. He said, you tell them it has been directed for one purpose. Dize-os que tudo está sendo dirigido com propósito. And that is to bring all things to a conclusion. É de trazer todas as coisas a conclusão final. Tell them it is harvest time.
Dize-os que está na hora da ceifa. I am going to pour out my spirit all over the world. Eu derramarei do meu espírito sobre todo o mundo. You tell them I'm going to open doors in nations of the world that have been closed for centuries. Dize-os que eu abrirei portas de países que estão fechadas há séculos. I will do it in the hard places of the earth. Eu farei nos lugares mais difíceis da terra. My word will go to the furthest corners of the planet. A minha palavra irá aos lugares mais longínquos do planeta. And I will give you a mouth to speak my word. E eu lhe darei autoridade para pregar a minha palavra. And I will give the people an ear to hear my word. Eu darei ao povo ouvidos para ouvirem a minha palavra. They will hear it as they've never heard it. Eles ouvirão como jamais ouviram. And the Spirit will help them to understand it. E o Espírito lhes ajudará a entender. It will be words of life. Serão palavras de vida. It will be words of power. Serão palavras de poder. It will be words of the Holy Ghost. Serão palavras do Espírito Santo. And I will bring them in. E eu os trazerei para mim. From the north, the south, the east, and the do norte, do sul, do leste e do oeste. And I will save tens of millions. E eu salvarei dezenas de milhões. I have spoken the word. Eu tenho falado esta palavra. I have spoken the word. Eu tenho falado esta palavra. I have spoken the word. Eu tenho falado esta palavra. And it will not return to me void. E esta palavra não voltará para mim vazia. He said, "You tell them it won't be very long until I'm coming." Ele me disse, fala que não será muito tempo antes que eu volte. It is much closer than the world thinks. Está mais perto do que o mundo pensa. My coming is even at the door. A minha chegada está à porta. Tell them to prepare. Diz-os para se prepararem. Tell the churches to get ready. Dizem as igrejas que se preparem. For I'm coming back after a glorious church. Porque eu estarei vindo buscar uma igreja gloriosa. A church without spot or wrinkle. Uma igreja sem mancha e sem ruga. Washed in the blood of the Lamb. Uma igreja lavada no sangue do Cordeiro. I want to tell you this today. Eu quero lhe dizer isso hoje. Brazil is going to play a great part in this last great day outpouring. O Brasil ainda tem um papel muito importante a desenvolver no derramar do Espírito nesses últimos dias. That's what God has told me to tell you. E é isso que Deus me falou para lhes dizer hoje. I want to say it again. Eu vou dizer mais uma vez. Brazil is going to play a great part. O Brasil tem um papel a desenvolver. In the greatest outpouring the world has ever known. Neste grande derramar do Espírito que o mundo jamais viu. And I'll tell you how I know. E eu vou lhe dizer como é que eu sei. Because this is the greatest concentration of Pentecostals in the world. Porque aqui está a maior concentração de pentecostais no mundo. This is the greatest concentration. Esta é a maior concentração. This is the greatest concentration. Esta é a maior concentração. Of the outpouring of the Holy Ghost. Do derramar do Espírito Santo. Of any nation on the face of the earth. De qualquer nação na face da terra. Hallelujah. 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 There are millions of Brazilians that know how to pray. Há milhões de brasileiros que sabem orar. You're saved by the blood of Jesus. Salvos pelo sangue de Jesus. Filled with the Holy Ghost. Cheios do Espírito Santo. You know how to touch God. Você sabe como alcançar a Deus. You believe that God is a God of miracles. Você sabe que Deus é Deus de milagres. And I'm asking you to pray for Jimmy Swaggart. E eu estou lhe pedindo que orem por Jimmy Swaggart. Pray for our telecast. Orem pela transmissão da televisão. As it goes out all over the world. Enquanto alcança o mundo inteiro. Pray with the Holy Ghost. Orem com o Espírito Santo. That God will use it mightily. Para que Deus use poderosamente. You have the power. Para que tenha poder. You have the anointing. Vocês têm a unção. You have the touch of God. Vocês têm toque de Deus. Secondly, não há outro. Tell the devil. Agora diga ao diabo. Satan cannot have Brazil. Satanás não pode ter o Brasil. The spiritist cannot have Brazil. O espiritismo não terá o Brasil. Demons cannot have Brazil. Os demônios não terão o Brasil. Brazil belongs to God. O Brasil pertence a Deus. Brazil belongs to the Holy Ghost. O Brasil pertence ao
Espírito Santo. Brazil belongs to heaven. O Brasil pertence ao céu. Brazil belongs to Jesus Christ. O Brasil pertence a Jesus Cristo. Brazil belongs to Jesus Christ. O Brasil pertence a Jesus Cristo. Aleluia. Praise the Lord. Glorifique ao Senhor. Glorify his name. Glorifique o seu nome. Worship him, ye people. Louvem a ele, ó povo. Praise his mighty name. Glorifique o seu nome. Praise him for his power. Glorifiquem pelo seu poder. Praise him for his love. Glorifiquem pelo seu amor. Praise him for the Holy Ghost. Glorifiquem pelo Espírito Santo. Praise him, Brazil. Louvem no Brasil. Praise him, Brazil. Glorifiquem no Brasil. Praise him, Brazil. Glorifiquem a ele, Brasil. Glória a Deus. Glory to God. Glória a Deus. God give an outpouring of the Holy Ghost. Deus dá-nos derramar do teu Espírito Santo. He said, "You tell the world that I'm coming soon." Diz ao mundo que eu estou voltando breve. Spare not. Não poupe. Cry aloud. Fale alto. Lift up your voice. Levanta a tua voz. Blow the trumpet. Soa a trombeta. Tell them I'm coming. Diz-lhe que eu estou voltando. I am coming. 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 Eu estou voltando. There are three times in the Bible. Há três tempos na Bíblia. That the Holy Spirit uses the word. Que o Espírito Santo usa as palavras. The last days. As palavras últimos dias. Now many of you by television would ask me this question. Alguns de vocês pela televisão me fazem esta pergunta. What do we mean by the last days? O que é que nós queremos dizer por últimos dias? What am I talking about? O que é que estamos falando a respeito? The Bible means this. A Bíblia Sagrada quer dizer o seguinte. And it cannot lie. E esta palavra não pode mentir. According to the fulfillment of prophecy. De acordo com o cumprimento de profecia. And it would pay you to listen very carefully. E vale a pena escutar cuidadosamente. There are hundreds of prophecies in this Bible. Há centenas de profecias nesta Bíblia. It is the word of the Lord. É a palavra do Senhor. Those prophecies have never failed. Estas profecias nunca falharam. They have come to pass exactly as God said they would. Elas aconteceram e se cumpriram como Deus assim falou. And here is what the word says. E é assim que a palavra diz. About the last days. Sobre os últimos dias. It says that any moment. Diz que a qualquer instante. At any day. Em qualquer dia. At any time. Em qualquer tempo. The trump of God could take place. A trombeta de Deus pode soar. The saints could come from the grave. Os santos se levantarão das sepulturas. We which are alive and remain. E nós que estamos vivos. Shall instantly be glorified. Seremos instantaneamente glorificados. To go to be with the Lord forever. Para estarmos com o Senhor para sempre. It's called the rapture of the church. Isto se chama o arrebatamento da igreja. Corruption will put on incorruption. A corrupção se revestirá da incorruptibilidade. I want to say that again. Eu quero dizer de novo. At any moment the rapture could take place. A qualquer momento o arrebatamento pode acontecer. And when it happens we shall be changed. E quando acontecer nós seremos transformados. Corruption will put on incorruption. A corrupção se revestirá da incorruptibilidade. Mortality will put on immortality. O mortal se revestirá da imortalidade. And the headlines of the newspapers in Brazil. E as manchetes dos jornais no Brasil. And America. E na América. And Australia. E na Austrália. And Bolivia. E na Bolívia. And the whole world. E no mundo inteiro. And the televisions. Na televisão. They are going to say. Dirão. Tens of millions disappear. Dezenas de milhões desapareceram. Hundreds of millions disappear. Centenas de milhões desapareceram. Jesus has come back for his church. Jesus Cristo está vindo buscar a sua igreja. Jesus has come back for his church. Jesus Cristo vem buscar a sua igreja. Every newspaper in the world. Todo
todo jornal do mundo, every television network, toda rede de televisão, they will say it. Dirão, Jesus Christ, Jesus Cristo, Jesus Christ, Jesus Cristo, Jesus Christ, Jesus Cristo, he has come back, ele voltou, to take his people, para buscar o seu povo, in fulfillment of the word of God, em cumprimento à palavra de Deus, it's called the rapture of the church, isso se chama o arrebatamento da igreja. That's what the Bible says is going to happen. É isso que a Bíblia Sagrada diz que vai acontecer. Immediately following the rapture of the church. Imediatamente depois do arrebatamento da igreja. Jesus said great tribulation such as the world has never known before is coming. Jesus disse que grande tribulação como o mundo jamais viu sobrevirá. It is going to be so horrifying that the words cannot explain it. Será tão horrível que as palavras não podem explicar. Jesus said great tribulation. Jesus Cristo disse grande tribulação. He said there shall be signs in the sun, the moon and the stars. Jesus disse que haveria sinais no céu, na lua e nas estrelas. And upon the earth distress of nations. E sobre a terra haverá perturbação sobre as nações. The sea and the waves roaring. Os mares e as ondas rugirão. Men's hearts failing them for fear. Os corações dos homens terão temor. For looking after those things that are coming upon the earth. Quando verem aquilo que está sobrevindo ao mundo. For the powers of heaven shall be shaken. Porque os poderes do céu serão abalados. I want to make this prediction today. Eu quero fazer essa predição hoje. In the very near future. Logo no futuro. The planetary bodies are going to be affected worse than ever. Os planetas, os corpos planetários serão abalados como nunca antes. Earthquakes all over the world, the Bible says, will become worse and worse. Terremotos ao redor do mundo inteiro se tornarão piores e piores. Tidal waves will become worse and worse. Se levantarão maremotos como nunca jamais foram vistos. The Bible said catastrophe like the earth has never known before. A Bíblia Sagrada diz catástrofe como o mundo jamais viu. That is what is coming on this planet. É isso que está vindo sobre este planeta. And then after that is over, e depois que isso terminar, Jesus Christ will come and set his feet on this planet. Jesus Cristo virá colocar os seus pés sobre este planeta. He will take control of planet Earth. Ele tomará o controle do planeta Terra. He will rule it forever. Ele governará para sempre. There'll be no more war. Não haverá mais guerra. There'll be no more poverty. Não haverá mais pobreza. There'll be no more sickness. Não haverá mais doença. There'll be no more death. Não haverá mais morte. There'll be no more suffering. Não haverá mais sofrimento. For the knowledge of the Lord. Porque o conhecimento do Senhor shall cover the earth. Cobrirá a terra. As the waters cover the sea. Como as águas cobrem os mares. This earth does not belong to the devil. Esta terra não pertence ao diabo. It does not belong to demon spirits. Esta terra não pertence a espíritos demoníacos. It does not belong to witchcraft. Não pertence à feitiçaria. It does not belong to voodoo. Não pertence à macumba. It does not belong to the spiritists. Não pertence aos espíritas. It belongs to Jesus Christ. Pertence a Jesus Cristo. It belongs to Jesus Christ. Pertence a Jesus Cristo. It belongs to Jesus Christ. Este mundo pertence a Jesus Cristo. These are the three words that the Bible tells us will take place. Eis as três palavras que a Bíblia Sagrada diz que acontecerão. When we get near the end, this is what it says will happen. Quando chegarmos próximos do fim, é isso que acontecerá. Now listen carefully to me. Agora escutem cuidadosamente para mim. He said in Acts chapter 2 verses 17 and 18. Em Atos capítulo 2 versículos 17 e 18. In the last days. Nos últimos dias. In the last days. Nos últimos dias. In the last days. Nos últimos dias. I will pour out of my spirit. Derramarei do meu espírito. Upon all flesh. Sobre toda a carne. The greatest Holy Ghost revivals the world has ever known. O maior reavivamento do Espírito Santo que o mundo jamais viu. These revivals will take place. Esses reavivamentos acontecerão. This is what we're living in now. É isso que estamos vivendo agora. And I want you to hear me. E eu quero que você me escute. He said toward the end.
perto do fim, I will pour out the Holy Ghost. Eu derramarei do meu Espírito. I'll pour it out all over the world. Eu derramarei sobre todo mundo. I will pour it out in a way that the world has never seen it before. Eu derramarei como o mundo jamais viu antes. Brazil is seeing great revival. Brasil tem visto grande reavivamento. Other countries of the world have seen a great move. Outros países do mundo têm visto grandes reavivamentos. But the best is yet to happen. Mas o melhor ainda está por acontecer. Tens of millions are going to be baptized in the Holy Spirit. Dezenas de milhões serão batizados no Espírito Santo. That's what the Bible says. É isso que diz a palavra de Deus. That's what God has told me. É isso que Deus tem me falado. He said, I will fill them with my Spirit. Eu os encherei com o meu Espírito. He said, the Holy Ghost will flow like a river. O Espírito Santo fluirá como rio. It will not be like a trickling stream. Não será como ribeiros de águas, não. But it will be like a river. Mas será como grande rio. Out of your innermost being. Do nosso interior. Out of Jesus Christ. De Jesus Cristo. Out of Jesus Christ. Lá do Senhor Jesus Cristo. Shall flow rivers. Fluirão rios. Rivers. Rios. Rivers of living water. Rios de água viva. For Jesus is the baptizer in the Holy Ghost. Porque Jesus Cristo é o que batiza no Espírito Santo. And he said, I'm going to pour it out. E eu vou derramar. Like a flood. Como um enchente. Like a Niagara. Como uma grande catarata do Niágara. Like a river. Como um rio. I'll pour it out all over the world. Eu derramarei sobre todo mundo. I was in Pittsburgh, Pennsylvania a short time ago. Eu estava em Pittsburgh, em Pensilvânia, algum tempo atrás. And God said this to me. E Deus me falou assim. He said, you are going to see tens of thousands filled with the Spirit in these meetings. Ele disse, tu verás dezenas de milhares cheios do Espírito Santo nas cruzadas. You're going to see it like you've never witnessed it before. Você verá como nunca jamais viu antes. And I want you to feel that. E eu quero que você sinta isto. I want every preacher to feel that. Eu quero que cada pastor aqui sinta o que estou pregando. Believe God for great things. Creia grandes coisas de Deus. Believe him for a great outpouring of his Spirit. Creia num grande derramar do Espírito Santo. It is about to happen. Está por acontecer. The greatest move of God the world has ever known. O maior mover do Espírito de Deus que o mundo já viu. I will pour out of my Spirit. Eu derramarei do meu Espírito. I'm going to tell you why we have these Holy Spirit rallies. Eu vou lhes dizer porque temos essas conferências sobre o Espírito Santo. The one that will start tomorrow night. Aquela conferência que começará amanhã à noite. Because God told me to do it. Porque Deus me mandou fazer. He said, wherever you go, all over the world. Ele disse, aonde você for, em qualquer lugar do mundo. Tell them Jesus saves. Diga que Jesus salva. Jesus heals. Que Jesus cura. Jesus delivers. Que Jesus liberta. And Jesus baptizes in the Holy Ghost. E que Jesus batiza no Espírito Santo. He said, you have these rallies. Você tem estas conferências. He told me to get Don Branco. Ele me falou que pegasse o evangelista Don Branco. He said, I'm going to fill tens of thousands. Eu vou encher dezenas de milhares. Before they open their mouth, I will fill it. Antes dele abrirem as suas bocas, eu os batizarei. Before they ask, I will hear. Antes deles pedirem, eu ouvirei. Before they speak, I will give it. Antes deles falarem, eu darei. The Holy Ghost is ready. O Espírito Santo está pronto. Jesus is ready. Jesus está pronto. This is the time. Esta é a hora. In the last days. Nos últimos dias. I will pour out. Eu derramarei. I will pour out. Eu derramarei. Hell won't stop it. O inferno não para. Demons won't stop it. Os demônios não pararão. I will pour out my Spirit. Eu derramarei do meu Espírito. Upon all flesh. Sobre toda a carne. Give the Lord a hand of praise. Vamos glorificar o Senhor aplaudindo a Ele. What we're seeing now is a sign of the last days. O que estamos vendo agora é sinal dos últimos dias. I want you to understand that. Eu quero que você entenda isso. These meetings are Holy Ghost meetings. Estas conferências são conferências do Espírito Santo. They are signs of the last days. São sinais dos últimos dias. Whenever you hear someone baptized in the Holy Spirit. Todas as vezes que você ver e ouvir alguém sendo batizado no Espírito Santo. And when they start to speak with other tongues. E quando começam a falar em outras
outras línguas. For as the Spirit of God gives the utterance. Assim como o Espírito de Deus lhes dá. And let me tell you this today. Eu posso lhe dizer hoje. The Bible says when you are baptized in the Holy Ghost. A Bíblia Sagrada diz que quando você é batizado no Espírito Santo. You will speak with other tongues as the Spirit gives the utterance. Você fala o Espírito Santo como ele lhe concede para falar em línguas estranhas. The Holy Ghost will come into your heart. O Espírito Santo entra no seu coração. He'll come into your life. Ele entra na sua vida. He'll come in and he's powerful. Ele entra e ele é poderoso. He's greater than the devil. Ele é maior do que o diabo. He's greater than hell. Ele é maior do que o inferno. He's greater than the demon spirits. Ele é maior do que os espíritos demoníacos. Nothing can stand before him. Nada pode estar diante dele. Church, you need the Holy Ghost. Igreja, vocês precisam do Espírito Santo. Preachers, you need the Holy Ghost. Pastores, vocês precisam do Espírito Santo. People, you need the Holy Ghost. Povo, vocês precisam do Espírito Santo. It is the greatest thing that heaven has. É isso, o maior. Ele é o maior que o céu tem. He shall baptize you with the Holy Ghost. Ele lhes batizará no Espírito Santo. And with fire. E com fogo. That's what John said. Foi isso que João disse. He is coming. Ele está voltando. His name is Jesus. Seu nome é Jesus. He's mightier than I. Ele é maior do que eu. He'll baptize you. Ele lhe batiza. With the Holy Ghost. Com o Espírito Santo. And with fire. E com fogo. Praise the Lord. Glória ao Senhor. Praise the Lord. Glória ao Senhor. Ora ao Senhor para sempre. In the last days I will pour out of my spirit. Nos últimos dias eu derramarei do meu espírito. Every time one goes through to the Holy Spirit. Quando qualquer é batizado no espírito. It is a sign that Jesus is about to come. É sinal de que Jesus está voltando. Listen to what the word of God says. Escutem o que diz a palavra de Deus. He said in 2 Timothy 3:1. Em 2 Timóteo 3:1. In the last days. Nos últimos dias. In the last days. Nos últimos dias. Perilous times shall come. Sobrevirão dias difíceis. In the last days, perilous times will come. Nos últimos dias, tempos difíceis nos sobrevirão. Now that's what the word of God tells us. É isso que nos diz a palavra de Deus. I want you to listen very carefully, Brazil. Eu quero que vocês escutem cuidadosamente. I want you to listen by television. Eu quero que você me escute pela televisão. I don't want to be a killjoy. Eu não quero ser estraga prazer. I'm not a preacher of gloom. Eu não sou pregador de desespero. But the Bible says some perilous days are coming. Mas a Bíblia Sagrada diz que dias difíceis sobrevirão. Perilous times are coming all over the world. Dias difíceis estão vindo sobre todo o mundo. And I'm going to tell you why it's coming. E eu vou lhes dizer por que é que está vindo. He said, "Men shall be lovers of their own selves." Porque homens serão amantes de si mesmos. Covetous, boasters, proud. Serão cobiçosos, orgulhosos. Blasphemers, disobedient to parents. Blasfemos, desobedientes a pais. Unthankful and unholy. Ingratos e ímpios. Without natural affection. Sem amor natural. Transgressors and accusers. Transgressores e acusadores. Despisers of those that are God. Serão, rejeitarão aqueles que buscam a Deus. Having a form of godliness, tendo uma forma de santidade, but denying the power thereof. Mas negando o poder da mesma. He said, in the last days, the church will get cold. Ele disse, nos últimos dias a igreja esfriará. They will deny the power of Almighty God. Negarão o poder do Deus Todo-Poderoso. They will deny the manifestation of the Spirit. Negarão a manifestação do Espírito. They will deny the outpouring of the Holy Ghost. Negarão derramar do Espírito Santo. In America today, na América hoje, most of the churches have denied the Holy Spirit. A maioria das igrejas nega o Espírito Santo. They have a form of godliness. Eles têm uma forma de santidade. But they deny the power of God. Mas negam o poder de Deus. Self-love has become the order of the day. O amor a si tem se tornado a ordem do dia. Man thinks he's Superman. O homem pensa que é o homem super-homem. He is blaspheming God. Ele está blasfemando de Deus. And God said, when this happens, e Deus disse, quando isso acontecer, when men deny me, quando os homens negarem a mim, perilous times will come. Dias difíceis sobrevirão. It will be a sign of the last days. Será sinal dos últimos dias. And it's happening right now. E está acontecendo agora mesmo. It's going to get worse and worse. E se tornará pior e pior. The sin and the filth and the iniquity. O pecado
pecado, a sujeira e a iniquidade. And that's the reason I plead with every one of you. É por isso que eu estou pedindo a cada de vocês. Get on fire for God. Comece a pegar o fogo de Deus. Get on fire for Jesus Christ. Comece a pegar o fogo para Jesus Cristo. Get close to God. Se aproxime de Deus. Get full of the Holy Ghost. Encha-se do Espírito Santo. It's about over. Está para terminar. And the only protection is Jesus Christ. E a única proteção é Jesus Cristo. The only protection is the Holy Ghost. A única proteção é o Espírito Santo. The only protection is the Word of God. A única proteção é a palavra de Deus. He said in the last days perilous times would come. Nos últimos dias, dias difíceis sobrevirão. He said one more thing. Uma coisa mais disse. In the last days I'll pour out my spirit. Nos últimos dias eu derramarei do meu espírito. In the last days perilous times shall come. Nos últimos dias sobrevirão dias difíceis. And he said in the latter times. E ele disse nos últimos dias. 1 Timothy 4 and 1. Em 1 Coríntios 4 e 1. In the last days. Nos últimos dias. Many shall depart from the faith. Muitos se apostatarão da fé. Giving heed to seducing spirits. Dando ouvido a espíritos enganadores. And doctrines of devils. E doutrinas de demônios. So that's what the Holy Spirit said. É isso que diz o Espírito Santo. This is the most dangerous hour the church has ever known. Esta é a hora mais perigosa que a igreja jamais viveu. And that includes the church in Brazil. E isto inclui a igreja no Brasil. You must stay anchored in the word. É preciso que você esteja ancorado na palavra. If the preacher preaches something that's not in this Bible, se o pastor pregar o que não estiver nesta Bíblia, don't listen to him. Não escute o que ele prega. Don't follow him. Não siga. Do not heed him. Não dê ouvidos a ele. The word must be paramount. A palavra tem que estar no ápice. The word is the foundation. Esta palavra é o alicerce. Hallelujah. Hallelujah. He said, on this rock, nesta rocha, I'll build my church. Eu edificarei a minha igreja. The rock is Jesus. A rocha é Jesus. And Jesus is the word. E Jesus é a palavra. In the beginning was the word. Porque no princípio era o verbo. And the word was with God. E o verbo estava com Deus. And the word was God. E o verbo era Deus. This will stand. Esta palavra permanece. Communism may go down. O comunismo cairá. But this will stand. Mas esta palavra permanece. Democracy may go down. A democracia pode ruir. But this will stand. Mas esta palavra permanece. It is the word of Almighty God. É a palavra do Deus Todo-Poderoso. Preach the word. Prega a palavra. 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 Your only anchor today is this Bible. A única âncora hoje é esta Bíblia. I want you to listen very carefully to me. Escutem-me cuidadosamente. Stay in this word. Permaneça nesta palavra. I was so very happy just this week. Eu estava tão, fiquei tão feliz esta semana. When I went into the publishing house of the Assemblies of God. Quando fui na casa publicadora das Assembleias de Deus. Right here in the great city of Rio de Janeiro. Aqui na grande cidade do Rio de Janeiro. I saw hundreds of people working. Eu vi centenas de pessoas trabalhando. I saw the huge printing presses. Eu vi as grandes máquinas gráficas. And they were not printing pornography. E não estavam imprimindo pornografia. They were not printing entertainment. Não estavam imprimindo divertimento. They were printing Bibles. Estavam imprimindo Bíblias. They were printing the Word of God. Estavam imprimindo a palavra de Deus. Hallelujah. Give the word to the people. Dê a palavra ao povo. Give the light to the people. Entrega a luz ao povo. They were printing the Word of God. E nós dependemos da palavra de Deus. They said we're going to fill Brazil. Eles me disseram nós vamos encher o Brasil. With the Word of God. Com a palavra de Deus. We're going to put it in every home. Nós vamos colocar esta palavra em cada casa. In every business. Em cada negócio. In every church. Em cada igreja. In every person's hands. Na mão de cada pessoa. The word of Almighty God. A palavra do Deus Todo-Poderoso. Anchor on the word. Ancorados na palavra. Stand on the word. Permaneça nesta palavra. The word is your anchor. Essa palavra é a sua âncora. The word âncora. Is your strength. Esta palavra é a sua fortaleza. The word is your power. Esta palavra é o seu poder. Glory to God. Glória a Deus.
In the last day, nos últimos dias, I will pour out my spirit. Eu derramarei do meu espírito. In the last day, nos últimos dias, perilous times shall come. Sobrevirão dias difíceis. In the last day, nos últimos dias, some shall depart from the faith. Alguns apostatarão da fé. This is it. Isto é isso. We're coming down to the closing moments. Nós estamos chegando na hora da conclusão. The hands on the clock are pointing to midnight. Os ponteiros do relógio apontam para meia-noite. It's about over. Está para terminar. I can feel it in my spirit. Eu posso sentir no meu espírito. Why do you think I'm going all over the world? Por que é que vocês acham que eu estou viajando pelo mundo inteiro? It's costing hundreds of millions of dollars to do it. Está nos custando centenas de milhões de dólares para fazer isso. Because God has told me put the television program everywhere. Porque é que Deus mandou que eu colocasse o programa de televisão em todos os países. Take the crusades everywhere. Leve estas cruzadas a todos os lugares. It's almost over. Porque está para terminar. Heaven is getting ready. Os céus já estão se preparando. The trump of God's about to sound. A trombeta de Deus está para soar. I'm coming back for my church. Eu estou voltando para minha igreja. I'm coming back for my people. Estou voltando para o meu povo. We're nearing the end. Nós nos aproximamos do fim. It's the last days. São os últimos dias. But let me ask you this question. Agora deixe eu lhe fazer esta pergunta. Are you ready? Você está pronto? Have you accepted Jesus Christ as your Savior? Você já recebeu a Jesus Cristo como seu Salvador? He's the only hope. Ele é a única esperança. A storm is coming to this world. A tempestade está para vir sobre esse mundo. It's about to break at any time. Está para acontecer essa tempestade a qualquer instante. You must hurry. É preciso que você se apresse. You must say yes to Jesus Christ. É preciso que você diga sim para Jesus Cristo. He's speaking to your heart. Ele está falando ao seu coração. He's speaking to your heart. Ele está falando ao seu coração. He's saying, come. Ele está dizendo, vem. Without money, without price. Sem dinheiro e sem preço. You that are thirsty, come. Vós que tendes sede, vinde. And I will give you to drink of the living water. E eu vos darei de beber da água da vida. The doors are open. As portas estão abertas. The Spirit is speaking. O Espírito está falando. Saying you'd better hurry. Dizendo, é melhor que você se apresse. It's just about over. Está para terminar. As I close this message today, ao término dessa mensagem hoje, I can see John the Revelator. Eu posso ver João do Apocalipse. That wrote some 5 books of the Bible. Que escreveu 5 livros da Bíblia. He's over 100 years of age. Já está com quase 100 anos de idade. He stands there that day. Ele está ali naquele dia. And he writes the last words of the book. E ele escreve as últimas palavras do livro. Words that I echo to you today. Palavras que ecoam até vocês hoje. Even so, come quickly, Lord Jesus. Vem, ora vem, Senhor Jesus. Even so, come quickly, Lord Jesus. Ora vem, Senhor Jesus. Even so, come quickly, Lord Jesus. Ora vem, Senhor Jesus. Would you bow your heads, please? Curvem suas cabeças, por favor. Dearest Heavenly Father, querido Pai Celestial, as we come to you, agora que nos aproximamos de ti, and the holy precious name of Jesus, no nome santo e precioso de Jesus, I thank you for your spirit. Eu te agradeço pelo teu espírito. And I'm asking that it will fill the stadium. Eu te peço que encha esse estádio. Fill the television ether waves. Enche, Senhor, pelas ondas da televisão. Move with mighty convicting power. Senhor, move com poder de convicção. Oh mighty God, I ask it. Oh Deus poderoso, eu te peço. Move on Brazil. Move sobre o Brasil. Move in Rio de Janeiro. Move no Rio de Janeiro. Move in this stadium. Move neste estádio. Every single individual here. Cada pessoa individual aqui. I ask it in the holy name of Jesus. Eu te peço no nome santo de Jesus. As your heads are bowed. As suas cabeças estão baixas. And your eyes are closed. Seus olhos estão fechados. Time is running out. O tempo está se acabando. The storm is coming. A tempestade está para vir. God is speaking to your heart.
Deus está falando ao seu coração. And it may be the last time. E pode ser esta última vez. How many in this stadium today? Quantos nesse estádio hoje? The Spirit is speaking to you. O Espírito fala a você. Right up there in those stands. Lá sobre a arquibancada. Right there by television. Você pela televisão. You would slip up a hand. Você levanta a sua mão. Brother Swaggart, I'm not living right. E você diz, irmão Swaggart, eu não estou vivendo. Would you pray for me? O Senhor ora por mim. I need prayer. Eu preciso de oração. I lift my hand to God. Eu levanto a minha mão para Deus. You have told me that He would see it. O Senhor me disse que Ele veria a minha mão. He will see my hand and hear my cry. Ele veria a minha mão e ouviria o meu clamor. Would you slip up that hand right now? Você levantaria a sua mão agora mesmo? We will not embarrass you. Nós não queremos lhe envergonhar. I need prayer. Eu preciso de oração. I'm not living right. Eu não estou vivendo uma vida certa. Thank you so very much. Sim, muito obrigado. I want everyone that raised your hands to stand, please. Eu quero que todos que levantaram suas mãos agora fiquem de pé. All over the stadium, I want you to stand. Sobre todo esse estádio, todos vamos ficar de pé agora. Everybody in the stadium, please stand. Todas as pessoas nesse estádio, por favor, fiquem de pé. Now in just a few moments the team is going to sing. Em alguns minutos a minha equipe vai cantar. They're going to sing a song that we sing all over the world. Eles vão cantar um hino que nós cantamos ao redor do mundo todo. Just as I am without one plea. Assim como estou. But that thy blood was shed for me. Teu sangue foi vertido por mim. O Lamb of God, I come. Oh, Cordeiro de Deus, eu venho. It's the last few minutes. São os últimos minutos. I want all of you on the bottom floor. Eu quero todos vocês aqui nas cadeiras. The bottom section of seats. Vocês que estão sentados nas cadeiras de baixo. I want you to come down the ramps. Eu quero que você venha por essas rampas. And I want you to stand right out here. E eu quero que você fique em pé aqui no campo. Just as I am. Vocês que estão nas arquibancadas lá de cima. All of you that raised your hands to listen very carefully. Cada um de vocês que levantaram suas mãos, ouça-me cuidadosamente. He has promised in his holy word. E ele prometeu na sua santa palavra. If you give the Lord a hand. Sim, vamos aplaudir o Senhor. He said, "You tell them this." Ele me disse, fala a eles isso. If they call unto me, se eles clamarem por mim, I will answer them. Eu lhes responderei. And I will save them. E eu os salvarei. You by television. Vocês pela televisão. He has said this is for you as well. Ele disse isso para você também. I am moving on their hearts. Eu estou movendo sobre os seus corações. And this is my moment for them. E este é o meu momento para eles. Now I'm going to pray. Eu vou orar. I have prayed with millions all over the world. Eu tenho orado com milhões ao redor do mundo todo. And I'm going to pray with you now. E eu vou orar por vocês agora. And I want you to believe God with me. E eu quero que vocês creiam comigo agora. I want you to repeat it after me. Eu quero que vocês repitam comigo depois de mim. Brother Randall Walker is going to help you. Repitam com o irmão Randall Walker que vai lhes ajudar. I want you to say it out loud. Eu quero todo o povo dizendo em voz alta. You by television as well. Você também pela televisão. And I want you to believe it with all of your heart. Eu quero que você creia de todo o seu coração. And he's going to come in. E ele vai entrar. Now would you bow your heads? Curvem agora suas cabeças. Close your eyes. Feche os seus olhos. You in the top stands as well. Vocês lá na arquibancada também, todo mundo. Now let us pray. Oremos juntos. Dear God in heaven. Querido Deus no céu. Querido Deus no céu. Todos repitam. I come to you. Eu venho a ti. Eu venho a ti. In the holy name of Jesus. No nome santo de Jesus. No nome santo de Jesus. I'm so sorry for my sin. Eu sinto tanto pelo meu pecado. Eu sinto tanto pelo meu pecado. Please forgive me. Por favor, me perdoe. Por favor, me perdoe. And cleanse me with your precious blood. Limpa-me com teu sangue precioso. Limpa-me com teu sangue precioso.
Your holy word tells us this. A tua palavra santa nos diz. A tua palavra santa nos diz. Romans chapter 10. Em Romanos capítulo 10. In Romanos capítulo 10. If we confess the Lord Jesus with our mouth. Se confessarmos ao Senhor Jesus Cristo com a nossa boca. Se confessarmos ao Senhor Jesus Cristo com a nossa boca. And believe in our heart. E cremos no nosso coração. E cremos em nosso coração. That God has raised him from the dead. Que Deus o levantou dentre os mortos. Que Deus o levantou dentre os mortos. We shall be saved. Nós seremos salvos. Nós seremos salvos. This very moment. Neste exato momento. Neste exato momento. In front of heaven and earth. Diante dos céus e da terra. Diante dos céus e da terra. With my mouth. Com a minha boca. Com a minha boca. I confess the Lord Jesus. Eu confesso o Senhor Jesus. Eu confesso o Senhor Jesus. In my heart. No meu coração. No meu coração. I believe that God has raised Jesus from the dead. Eu creio que Deus o levantou a Jesus dentre os mortos. Eu creio que Deus levantou Jesus dentre os mortos. I accept Jesus Christ. Eu aceito a Jesus Cristo. Eu aceito a Jesus Cristo. Jesus of Nazareth. Jesus de Nazaré. Jesus de Nazaré. As my own personal Savior. Como meu Salvador pessoal. Como meu Salvador pessoal. I give him my heart. Eu dou a ele o meu coração. Eu dou a ele o meu coração. I give him my life. Eu dou a ele a minha vida. Eu dou a ele a minha vida. And I take his life. E eu recebo a sua vida. E eu recebo a sua vida. And according to his word. E de acordo com a sua palavra. E de acordo com a sua palavra. He has heard me. Ele me ouviu. Ele me ouviu. And I am saved. E eu estou salvo. E eu estou salvo. I am saved. Eu estou salvo. Eu estou salvo. I am saved. Eu estou salvo. Eu estou salvo. Give the Lord a hand of praise. Sim, vamos agora aplaudir o Senhor com as nossas mãos. Isso se chama o arrebatamento da igreja. Só para reforçar aqui para você que está, que chegou até agora e está assistindo conosco. Ele está dando essa disciplina, essa pregação está baseada em escatologia. Escatologia é a doutrina das últimas coisas que vão acontecer no fim dos tempos. Por exemplo, a palavra escatologia ela é formada de duas palavras gregas, escatos, que lê-se escatos, que significa últimos. Por isso que ele está falando muito sobre a questão dos últimos tempos, do fim, ou também posterior. Quando você une escatos mais logia, que significa estudo ou doutrina. Então, escatologia é a doutrina que estuda os últimos acontecimentos. Por isso que é muito importante todo cristão ter uma noção dessa doutrina tão importante. Bom, embora a escatologia não apareça na Bíblia, essa palavra, ela é bastante usada nos estudos teológicos e principalmente conosco aqui no CETAT. As escrituras não usam a expressão, usam expressões como, por exemplo, várias expressões, os últimos dias, Isaías 2, 2, Malaquias 4, 1, os últimos tempos, 1 de Pedro 1, 20 e a última ora, 1 de João 2,18, como base nessa expressão e também nesse termo último, que é o termo de escatologia, que é a doutrina do fim. Então, foi formado para designar o estudo dos acontecimentos finais, ou seja, as últimas coisas não são apenas os acontecimentos do fim da história da humanidade, mas também aqueles que estão no final da existência do indivíduo, como a morte física e assim sucessivamente. Que quando se estuda essa doutrina, nós iremos aprender que a morte ela é um estado. Então, a escatologia é a coroa da teologia sistemática. Então, quer aprender mais? Venha estudar conosco e ter resposta para essa doutrina tão importante, tão maravilhosa, com uma mensagem tão poderosa como essa do Jim Swag. Que lindo, meus irmãos. Que lindo, que lindo, que lindo, que lindo, que lindo. Sensacional. Acabamos de
acabamos de assistir aqui uma mensagem sobre os últimos dias, sobre o fim, o último dos tempos, uma mensagem escatológica que mexe com os nossos corações. Bom, espero que você tenha gostado, espero que você tenha, Deus tenha falado ao seu coração. Comente aí que Deus está falando com o seu coração e você pode fazer aí o seu comentário e será uma satisfação depois estar lendo o seu comentário. Não esqueça de curtir, compartilhar, se inscrever e deixar aí também os seus comentários. Também não esqueça, se você desejar fazer um curso básico, médio, bacharel, livre em teologia, é só você estudar a Bíblia comigo. E se desejar aprender um curso de oratória e interpretação bíblica, acesse já o nosso site, que é teologiaalcancetodos.com.br, e venha estudar a palavra de Deus comigo. Deus abençoe, um abraço, à próxima, até o próximo React aqui no nosso canal. Deus abençoe a todos vocês. E para quem ficou até agora...